Conta um Conto apresenta de Álvares de Azevedo, Noites na Taverna. Narração Marcelo Fávaro. Parte 3, 2. Por que empalidece, Sofiere? A vida é assim. Tu o saber como eu sei. O que é o homem? É a escuma que ferve hoje na torrente e amanhã desmaia. Alguma coisa de louco e movediço como a vaga, de fatal como o sepulcro. E o que é a existência? Na mocidade é o caleidoscópio das ilusões. Vive-se então da seiva do futuro. Depois envelhecemos, quando chegamos aos 30 anos, é o suor das agonias nos grisalhos, os cabelos antes do tempo, e murcharam como nossas faces, as nossas esperanças. Oscilamos entre o passado visionário e este amanhã do velho, gelado e ermo, despido como um cadáver que banha antes de dar a sepultura. Miséria, loucura! Muito bem! Miséria e loucura, interrompeu uma voz. O homem que falara era um velho. A fronte se lhe descalvara, e longas e fundas rugas a sulcavam. Eram ondas que o vento da velhice lhe cavava no mar da vida. Sob espessas sobrancelhas grisalhas, lampejavam-lhe os olhos pardos, e um espesso bigode lhe cobria parte dos lábios. Trazia um gibão negro e roto, e um manto desbotado da mesma cor lhe caía os ombros. "Quem és, velho?" perguntou o narrador. Passava lá fora. A chuva caía a cântaros. A tempestade era medonha. E entrei. "Boa noite, senhores. E se houver mais uma taça da vossa mesa, enchei-a até as bordas, e beberei convosco." "E quem és?" "Quem sou eu? Na verdade, fora difícil dizê-lo. Corri muito mundo, a cada instante mudando de nome e de vida. Eu fui poeta, e como poeta cantei. Fui soldado, e banhei minha fronte juvenil nos últimos raios de sol da águia de Waterloo. Apertei ao fogo da batalha a mão do homem do século. Bebi numa taverna com Bocage, o português. Ajoelhei-me na Itália sobre o túmulo de Dante. E fui à Grécia para sonhar como Byron naquele túmulo das glórias do passado. Quem sou eu? Fui um poeta aos 20 anos, um libertino aos 30. Sou um vagabundo sem pátria e sem crenças aos 40. Sentei-me à sombra de todos os sóis. Beijei lábios de mulheres de todos os países. E de todo esse peregrinar, só trouxe 2 lembranças. O amor de mulher que morreu nos meus braços na primeira noite de embriaguez e de febre. E uma agonia de poeta. Dela tem uma rosa murcha e a fita que prendia seus cabelos. Dele, olhai. O velho tirou do bolso um embrulho. Era o lençol vermelho invólucro. Desataram-no. Dentro estava uma caveira. "Uma caveira!" gritaram em torno. "És um profanador de sepulturas?" "Olha, mocó, se entendes a ciência de Gall e de Sputzen, dize-me pela protuberância dessa fronte e pelas bocas dessa cabeça, quem podia ser esse homem? Talvez um poeta, talvez um louco." "Muito bem, adivinhaste. Só erraste não dizendo que talvez ambas as coisas a um tempo. Sêneca o disse. A poesia e a insânia. Talvez o gênio seja uma alucinação e o entusiasmo precise da embriaguez para escrever o hino sanguinário e fervoroso de Roger de Itzler,
na criação do painel medonho do Cristo morto de Roubien, estudar a corrupção no cadáver, na vida misteriosa de Dante, nas orgias de Malloy, no peregrinar de Byron, havia uma sombra da doença de Hamlet. Quem sabe? Mas, aqui vem tudo isso. Não bradaste? Miséria e loucura, vós, almas onde talvez borbulhava o sopro de Deus, cérebros que a luz divindade gênio esclarecia, e que o vinho enchia de vapores e a sanidade de escárnios. Enchei as taças até a borda, enchei-as e bebei. Bebei a lembrança do cérebro que ardeu nesse crânio, da alma que aí habitou, do poeta louco, Werner, e eu bradarei ainda mais uma vez: miséria e loucura! O velho esvaziou o copo, esbuçou-se e saiu. Bertrand continuou a sua história. Bem, eu vos dizia que ia passar-se uma coisa horrível, mas não havia mais alimentos e no homem despertava a voz do instinto, das entranhas que tinham fome, que pediam seu servo, como o cão do matadouro, fosse embora sangue. A fome, a sede, tudo quanto há de mais horrível. Na verdade, senhores, o homem é uma criatura perfeita, estatuário sublime. Deus esgotou no talhar desse mármore todo o seu esmero. Prometeu divino, encheu-lhe o crânio protuberante da luz do gênio, ergueu-o pela mão, mostrou-lhe o mundo do alto da montanha, como Satã, 4 séculos depois, o fez a Cristo, e disse-lhe: vê, tudo isso é belo. Vales e montes, águas do mar que espumam, folhas das florestas que tremem e sussurram como as asas dos meus anjos. Tudo isso é teu. Viste o mundo belo no véu purpúreo do crepúsculo, dorei-o aos raios de minha face. Viste, rei da terra, banha a fronte olímpica nessas brisas, nesse orvalho, na escuma dessas cataratas, sonha como a noite, canta como os anjos, dorme entre as flores. Olha, entre as flores, entre as folhas floridas do vale, dorme uma criatura branca como o véu das minhas virgens, loira como o reflexo das minhas nuvens, harmoniosa como as aragens do céu nos arvoredos da terra. É tua. Acorda, ama. É ela que te amará no seio dela, nas ondas daquele cabelo. Afoga-te como o sol entre vapores. Rei no peito dela, rei na terra. Vive de amor e de crença, de poesia e de beleza. Levanta-te, vai e serás feliz. Tudo isso é belo, sim, mas é a ironia mais amarga, a decepção mais árida de todas as ironias e de todas as decepções. Tudo isso se apaga diante de 2 fatos muito prosaicos: a fome e a sede. O gênio, a águia altiva que se perde nas nuvens, que se aguenta no eflúvio da luz mais ardente do sol, ao cair assim com as asas torpes e verminosas no lodo das charnecas. Poeta, porque no meio do arrobo mais sublime do espírito, uma voz sarcástica e mefistofélica te brada: meu Faust, ilusões, a realidade e a matéria. Deus escreveu a vai-se na fronte de sua criatura. Dom Juan, por que chores a esse beijo morno de Aidea que desmaia-te nos braços? A prostituta vem destoar amanhã mais queimadores. Miséria! E dizer que tudo o que há de mais divino no homem, de mais santo e perfumado na alma, se infunde no lodo da realidade,
se revolve no charco e acha ainda uma convulsão infame para dizer: sou feliz. Isso tudo, senhores, para dizer-vos uma coisa muito simples, um fato velho e batido, uma prática do mar, uma lei do naufrágio. A antropofagia. 2 dias depois de acabados os alimentos, restavam 3 pessoas. Eu, o comandante e ela. Eram 3 figuras macilentas como o cadáver, cujos nus arquejavam como a agonia, cujos olhares fundos e sombrios se injetavam de sangue como a loucura. O uso do mar, não quero dizer a voz da natureza física, o brado do egoísmo do homem, manda a morte de um para a vida de todos. E tiramos a sorte. O comandante teve por lei morrer. Então o instinto de vida se lhe despertou ainda por mais um dia de existência, mais um dia de fome e sede, de leito úmido e varrido pelos ventos frios do norte, mais umas horas mortas de blasfêmia e de agonia, de esperança e desespero, de orações e descrenças, de febre e de ânsia. O homem ajoelhou-se, chorou, gemeu aos meus pés. Olhai, dizia o miserável, esperemos até amanhã. Deus terá compaixão de nos, por vossa mãe, pelas entranhas de vossa mãe, por Deus, se ele existe. Deixai-me ainda viver mais um dia. A esperança é, pois, como uma parasita que morde e despedaça o tronco, mas quando ele cai, quando morre e apodrece, ainda o aperta em seus convulsos braços. Esperar, quando o vento do mar assolta as ondas, quando a escuma do oceano vos lava o corpo lívido e nu, quando o horizonte e deserto e sem termo, e as velas que branqueiam ao longe parecem fugir. Pobre louco, eu ri-me do velho, tinha as entranhas em fogo. Morrer hoje, amanhã ou depois, tudo me era indiferente, mas hoje eu tinha fome e ri-me porque tinha fome. O velho lembrou-me que me acolhera a seu modo, por piedade de mim. Lembrou-me que me amava, e uma torrente de soluços e lágrimas afogava o bravo que nunca empalidecera diante da morte. Parece que a morte no oceano é terrível para os outros homens, quando o sangue lhes salpica as faces, lhes ensopa as mãos, correm à morte como um rio ao mar, como a cascavel ao fogo. Mas assim no deserto, nas águas, eles temem-na, tremem diante dessa caveira fria da morte. E eu ri-me, porque tinha fome. Então o homem ergueu-se, a fúria levantou nele como uma última agonia, cambaleava em suor frio que lhe corria pelo peito descarnado, apertou-me nos seus braços amarelentos e lutamos ambos corpo a corpo, se a zombar desses 2 moribundos que lutavam por uma hora de agonia. O valente do combate desfalecia. Caiu, pus-lhe o pé na garganta, sufoquei-o e expirou. Não cobrais o rosto com as mãos, farieis mesmo. Aquele cadáver foi o nosso alimento 2 dias. Depois, as aves do mar já baixavam para partilhar a minha presa, e as minhas noites fastientas uma sombra vinha reclamar a sua ração de carne humana. Lancei os restos ao mar. Eu e a mulher do comandante passamos 1 dia, 2, sem comer nem beber. Eu disse-lhe que sim, esse dia foi a última agonia do amor que nos queimava. Gastamo-lo em convulsões para sentir ainda o mel fresco da voluptuosidade banhar-nos os lábios.
Era o gozo febril que podem ter duas criaturas em delírio de morte. E quando soltei-me dos braços dela, a fraqueza ainda a fazia desvairar. O delírio tornava-se mais longo, debruçava-se nas ondas e bebia água salgada. E ofereciam nas mãos pálidas, dizendo que era vinho. As gargalhadas frias iam mais de estruviada. Ela estava louca. Eu não dormi, não podia dormir. Uma modorra ardente me fervia as pálpebras. O hálito de meu peito parecia fogo. Meus lábios secos e estalados apenas se orvalham de sangue. Tinha febre no cérebro e meu estômago tinha fome como a fera. Então, bem, apertei-a nos meus braços, oprimi-lhe nos beiços a minha boca em fogo, apertei-a convulsivo, sufoquei-a. Ela era ainda tão bela. Não sei que delírio estranho se apoderou de mim. Uma vertigem me rodeava. O mar parecia rir de mim e rodava em torno, escumante e esverdeado como um sorvedouro. As nuvens pairavam correndo e pareciam filtrar sangue negro. O vento que me passava nos cabelos murmurava uma lembrança. E de repente senti-me só. Uma onda me arrebatara o cadáver. Eu a vi boiar pálida como suas roupas brancas, seminua como os cabelos banhados de água. Eu via-a erguer-se na escuma das águas, desaparecer e boiar de novo. Depois, não os distingui mais. Era como a escuma das águas, como um lençol lançado nas águas. Quantas horas, quantos dias passei naquela modorra, nem o sei. Quando acordei desse pesadelo de homem desperto, estava a bordo de um navio. Era o brig inglês Swallow que me salvara. Olá, taberneira, bastarda de Satã, não vês que eu tenho sede? E as garrafas estão secas, secas como tua face, como tuas gargantas. Fim da parte 3.